quando eu me ajuntei com ela, ela era tão bonita, mas com o decorrer dos tempos, as coisas mudam. E como muda, viu? Agora vem aí. Que foi, amor? Mulher com a cara parecendo a cara do hipopótamo olhando pra mim, tá doido? Levanta, vai fazer o café, pô. Tô com fome, tem que trabalhar. Ai, desgraça, passa por... pula por cima, bebê. Tá doida? Tu quer me matar, minha? Ih, mulher pesada no cão. Parazinho. Levanta, levanta, bota tomar café que já tá na hora. Minha maior derrota foi gostar de você. Tudo que você falava eu acreditava. Parazinho, eu quero que você não chegue com o almoço aqui, que você vai ver o que é bom pra tosse. Esquenta não, minha amiga, que eu vou trazer almoço hoje, vou trazer dinheiro. Não é possível que aquele homem lá não me pague. Hoje nós vamos receber uma grana boa, eu e o Mariano nós vamos trazer. E dinheiro pra fazer um rancho bem gostoso pra nós. Ei, bora, Mariano, trabalhar, Mariano. Deixa pra nós tomar café lá do irmão mesmo. Que aí mesmo vai demorar pra fazer esse café aí, bora. É, Parazinho, vai brincando com a sorte pra ver se não coloca um pé de pano aqui dentro de casa. Tu me respeita, pá, tu vai botar pé de pano porra na mão dessa casa, quem diabo é que vai te querer? Chupeta de baleia, quando eu me arrumei com essa peste tão magrinha, bonita, agora engordou, ainda me ameaça de botar chifre. Eu vou botar um pé de pano aqui dentro de casa. Quem sabe vai querer comer uma gorda refeia dessa? Agora bem aí, Parazinho. É aquele velho ditado, quem não tem cachorro, caça com gato. Parazinho e Maranhão, plantando cebola, cheiro verde, para sobreviver. Agora vem aí. Malena, esqueça dele, meu bem. Quero ter você perto de mim. Os velhinhos querem acabar comigo. Ei, Maranhão! O que é, Parazinho? E aí, quando nós sair daqui, vamos tomar uma hoje? Uma não, mas umas duas ou três é com certeza. É, tomara que a gente tenha saldo, né? Porque nós pegamos vale pra caramba essa semana. Já um saldo dá pra gente tomar umas duas hoje. Não, Parazinho, eu acho que vai ter um saldozinho bom ainda pra gente, ó. E o pior é que a gente ainda vai ter que fazer um ranchozinho, ó. É, pior que tá zerado de rancho mesmo lá em casa, ó, Maranhão. Deixei nada lá pra caboclo comer hoje de manhã lá, ó, cara. Mas acho que vai ter um saltozinho bom pra nós. Se Deus quiser aí, vai dar pra gente fazer um rancho e ainda dá pra gente tomar uma cachaçazinha hoje. Ei! Chega a garganta, tá coçando pra tomar uma hoje. Isso não é vida. Trabalhar todo dia e ainda ganha uma merreca, ainda tem que cuidar de um irmão ainda que é doente, meio tem distúrbio, meio abaitolado. E no final ganha pouquinho e todo dia tem que estar aqui, ainda tem um patrão enchendo o saco. E ainda, acima de tudo, tem que se dedicar para cuidar do irmão. Aí, assim não tem, assim não é vida. Se eu tivesse dinheiro, eu estava longe daqui. Comprava Hilux para mim, ia tomar umas pingas, ia viver de todo jeito. Isso aqui não é vida.
Esse cara só vive se reclamando, é doido, meu. Cara, ninguém sabe onde que liga esse cara, se reclamando 24 horas esse jeito de mal. Parece uma puta véia. Esse daí é o Damião. Ele nasceu com um problema, ele tem um distúrbio. Se espantar ele, ele vira baitola. Aí você já sabe, né? Quando estou longe de você e você de mim também. Te espantou? Foi meu Maranhão, né? Que ele não tem o que fazer. Que porra é essa? Esse Maranhão tá bem com o gaiatice de espantar o Damião. Ei, Maranhão, rapaz, para com o gaiatice aí, rapaz. Deixa o cara trabalhar, meu irmão. Eu não tô fazendo nada não, para. Vai lá, Damião, vou falar com o Parazinho. Vou dar um jeito nisso. Vou acabar logo com ele. Porra, Parazinho. Dá um jeito aí no Maranhão, rapaz. Tu sabe que ele, meu irmão, tem um distúrbio, não pode ser espantado. E ele fica assustando meu irmão. Vê se tu fala com ele aí, pra ele dar uma acalmada aí. Cara, eu já falei isso pro Maranhão, cara. Pra ele parar de ficar espantando teu irmão, mas não tem jeito não. Eu vou ficando dar uns tapas nesse filho de uma égua. Maranhão, quero falar contigo depois, Maranhão. Pois é, Parazinho. Fala pro Maranhão pra ele parar com isso aí, que senão eu vou ter que tomar minhas providências. É muita baitolagem, não pode espantar que vira uma mariquinha. Rapaz, agora vem aí. Essa daí é a filha do patrão, a patroinha. Pense no purgante de sal amargo, de ruim. É essa mulher. Lindo pra sua cara, né, seu Maranhão? Você tá sendo pago pra ficar sentado, meu amigo. Não, patrozinha. É que me deu uma dorzinha de barriga, mas já tá tudo bem, eu já vou voltar a trabalhar, viu? Pode deixar comigo. Tá com dor de barriga, porra? Cai pro mato, vai cagar. Eu posso mesmo, patroa? Posso? Posso ir? Vai, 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 porque senão tu vai me cagar todo dia, já tá até fedendo. Você, Parazinho, o que, que você tá fazendo parado aí, sem fazer nada? Ah, patrão, eu tô cansado. Plantei um monte de cebola ali, já limpei ali aqueles dois canteiros dali da esquerda do muro e aquele lá da ponta da pista, lá eu tô cansado. Descansar um pouquinho aqui, hein? Não é de ferro. Também não, filho. Pra pedir vale, você não cansa, né? Pode cuidar de trabalhar, vambora? Dá poder pra uma mulher. E é porque foram feitos de uma costela da gente. Imagina se fosse feito de uma coxa, de uma carne maciça. Acho que elas matavam tudo quanto era homem. Ei, minha mulher com poder, vou lhe falar. Depois desses negócios de direitos são iguais. Quando o Maranhão te perturbar, tu lasca o pau nele. Não tem dó dele não. Na hora que ele te perturbar, tu lasca o pau nele. Tá bom, eu vou rasgar a cara dele. Te comporta que nem homem, lá vem a patroinha, fica tranquilo. Ai, cadê essa piranha? Eu detesto essa vaca, essa mocreia. Lá vem ela, te comporta que nem homem. Vai lá catar tua cebola. Tá bom, maninho, eu vou. E aí, como é que tá o trabalho aí? Tá bom, patroinha. Tá ótimo o serviço. Tá bom, patrão. Damião! Que foi, Genival? Um lacral aí na tua perna aí, Damião. Olha, um lacral. Cadê essa porra? Já saiu, já saiu. Vocês estão ficando doido, é? Se eu não te espanto, ela ia desconfiar. Ai, mano, obrigado. Eu tenho tanta raiva quando eu tô transformado em baitola. E eu já tenho uma vergonha do irmão que não se decide. Não sabe se é homem ou se é baitola. Ai, gente, bom, tô doido pra pegar um dinheiro pra fazer um tratamento em mim. Esquenta não, Manil.
Vai dar certo. Nós vamos pegar um dinheiro e vamos fazer um tratamento em você. Leide! Já vou indo, pai. Senhor, pai. Chama aqueles quatro vagabundos lá que eu vou mandar todos os quatro embora. Faz a hora que eu tô observando eles, não tem feito nada, não tem rendido o serviço, não faz merda nenhuma. É, tá bom, pai. Eu vou chamar. Lugar de vagabundo é na cadeia. E deixa algum deles vir se alterar comigo aqui. Barazinho, Maranhão, Damião e Genival. Oi! Tô indo lá. Oi, já vou. O que é? Os quatro aqui agora. Já tô indo. Agora falar agora dessa vez. Já pra beber cachaça, mas já tá bem, nós. Não, é uma briga, é uma confusão. É bem as contas. Pronto, patrão. Chega. Chamei vocês aqui porque não preciso mais do trabalho de vocês. Vocês não têm saldo, o dinheiro de vocês é R$50, que vocês pegaram todo em vale. Mas quarta-feira nós pegamos R$100, que eu dei 20 pro Maranhão, dei 20 pro Damião, 20 pra ele, fiquei com o restante. Então cada um tem R$50 na sua mão, irmão. Pois é, pois tá aqui o dinheiro de vocês, é só R$50 mesmo. E eu não preciso mais do trabalho de vocês aqui. 50. É de vocês dois. 150. Mais 50, Dudu. Faltam 10. Aqui os outros 10. Muito obrigado. Tá bom. Precisando aí, a gente tá aí, tá bom? Sim, senhor. Tá bom, vou lá. Não, caça gelo pra enxugar, magote de vagabundo. E gelo enxuga, pai? Enxuga, igual a cara da tua mãe. E a cara da mãe tá molhada, tá? Menina, cala a boca e vai fazer o café. Ei, mas tu é chato, hein, pai? Chato vai ficar a tua bunda quando eu te der uma encipuada com esse tramontino aqui, ó. É, menina, agora eu tô bonito na foto, sem nada lá em casa, Marinho. O rancho que nós fizemos semana passada já foi, pegamos aquele vale. Fomos inventar de beber cachaça. E esses 50 aí, tu vai ter que dar teus 50 aí pra ajudar no rancho aí, ó, doido. Não, para, eu te dou 50 aí pra ajudar no rancho lá na tua casa, macho. É, tem que fazer um ranchozinho, bicho, porque até a gente arrumar outro emprego aí, bicho. Esse irmão fila da gaita aí veio dispensar nós aí. Será que ele não tava gostando do nosso serviço? Eu acho que ele tava achando o nosso trabalho muito devagar. Eu acho que ele deu as contas da gente por isso. A gente não tava rendendo nada, só problema, não tava rendendo nada. E pegando vale. E aí ele deu as contas por isso. É, o bacana é que o aluguel vai ser amanhã, gente. E vão expulsar nós lá da casa, ó. É, qualquer coisa vamos morar lá na casa do Pará, né, Pará? Tu é doido, é? A mulher já tem raiva porque o Maranhão mora lá em casa. Eu vou levar vocês dois pra morar lá em casa. Só se for pra ela me largar, meu irmão. E agora, Genival? O que nós vamos fazer da vida? Ah, relaxa aí, mano. Deus dá um jeito. Nós vamos sair dessa. Meu irmão, relaxa aí, cara. Vamos ficar todos quatro juntos aí, cara. Tá de trabalho. Nós somos amigos, parceiros, já nós somos. Vamos atrás de outro trabalho, arrumar outro trabalho aí, a gente vai ficar junto. A gente dá um jeito, se o cara lá do aluguel expulsar vocês de lá da casa, a gente dá um jeito aí, pô. Relaxa. Porra, Parazinho, não me deixa na mão não, cara. Me ajuda aí. Não vai me deixar na mão não sozinho não. Vamos ficar junto. Relaxa aí, meu irmão. Não vou deixar vocês na mão não. Bora caçar um lugar aí pra gente tomar uma. Opa, bora. Tá demorando, tá na hora. Bora. Vamos beber. Vamos beber. Bora tomar um. Cadê o Genivaldo? Ele foi lá no quarto pegar a roupa. Maranhão, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar e vou lá na casa pegar uma roupa pra nós. Eu pego uma roupa pra mim e outra pra ti. Aí nós se encontra lá no Jeep lá. Lá no Jeep Bar? É. Tá então, vai guardar tá bom, eu vou pegar lá escondido lá pro pessoal do meu lá em casa lá, tá bom? Tá beleza. Ele foi pegar a roupa, o Genival? Foi pegar a roupa lá em casa, então, amiga dele. Então é o seguinte, ó, eu vou lá pegar a roupa lá, escondido lá e vai escondido lá no Jitubá. Vai dar um recado pro Genival que vai lá no Parque Anabá. Tá bom. Eu vou lá, mas me espero lá debaixo lá. Bora, Danilo. Bora, vamos lá, hein? Equipe Povo Reis por ali, está presente.
som. Atenção, categoria novatos. Última chamada aqui na frente do som. Pô, vocês demoraram, hein, parar. Ô, gente, também. Porra, tu guarda essa tua roupa que nem macaco baleado acha, meu irmão. Veste aí, vou lá. Essa banda é boa pra caramba, quem é essa banda aí, hein? É a Rede dos Top. É, pede ser a Rede dos Top. Rapaz, essa banda é só um filé, ó. Só falta mulher pra gente poder dar um salto. Não, mané. Então. E aí, nós vamos beber ou parar pra banda? Chama o garçom aí, menino. Pedi um aí. Ei, garçom, garçonete. Garçom! Eu ia lhe dizer que eu me amo tanto. Igual uma roça quando tanto amanhã quero me dar.
uma roça quando forte brilha. E eu te darei, mas é a minha voz. O brilho dessa noite, dessa hora, não demora a passar. Apaga essa luz, o trem então tua mão pra lhe dar. E eu te darei, mas é a minha voz. O brilho dessa noite, dessa hora, não demora a passar. Uou, tu é meu melhor amigo, tu é o meu melhor amigo. É, meu irmão. Meu melhor amigo, tu não vai ficar. Oh, se a mulher te botar pra fora do aluguel, tu vai morar lá em casa. Eu vou tudo. Tu vai morar lá em casa. Tu sabe que tu é um irmão pra mim. Tu sabe que eu tô com o irmão. Imagina os teus olhos iluminando tudo. E para lá. Nós estamos desempregados, mas nós vamos conseguir emprego. Tu consegue vir? Tu consegue vir? Então, pede pra si. Pede pra sair pra si. Quando amanhã chegar, vou te esperar sorrindo. Queria lhe dizer que eu lhe amo tanto. Nós estamos desempregados. Nós estamos desempregados. Eu sou. Faz a minha voz, o brilho dessa noite, dessa hora não demora a passar. Apaga essa luz, o bem é da tua humanidade. E eu darei, faz a minha voz, o brilho dessa noite, dessa hora não demora a passar. Apaga essa luz, o bem é da Genival? Oi, Parazinho. Tu vai mais o Damião pra tua casa agora, que eu vou pra casa. Eu e o Maranhão curar um pouco essa ressaca. Aí quando for mais tarde, a gente vai lá na tua casa lá pra gente bolar, pra gente ir atrás de outro emprego, tá bom, cara? Tá bom, Parazinho. Eu tô com a ressaca do cacete também, mas vai mesmo, pô. Não esquece não. Não esquenta não, Genival, que nós vamos lá na tua casa. Parazinho, arruma um emprego pra mim também, que eu não posso ficar desempregado, não. Não esquenta não, Damião. Nós vamos nós tudinho, pô, atrás de emprego aí. Não esquenta não. Amanhã de manhã nós te topa por aí, tá bom, velho? Falou então. Falou, graças a Deus, cara. Abre, Genival, que eu tô morrendo de sono. Mas eu não tô conseguindo, não. Ei, seu Genival. Oi, seu Anderson. Quero falar com vocês dois aqui, por gentileza. Por não, seu Anderson. Rapaz, e aí o negócio do aluguel? Já tá com 3 dias atrasado, vocês não me dão satisfação, chego bêbado aqui, entendeu? E eu vou querer meu dinheiro, ou então vou botar vocês pra fora. Não, seu Anderson, dá uns 3 dias pra nós aí, pra ver se a gente arruma esse dinheiro, moço. Logo agora que a gente tá um pouco ruim aí, depois a gente vê isso aí, dá um tempo pra gente aí, seu Anderson. Rapaz, sempre foi essa choradeira pra me pagar, meu irmão. Então é o seguinte, eu quero que vocês tirem o bagulho de vocês daí, os breguesses, e saia fora daqui da minha estância, cara. Porque não tem condições, toda vez vocês pegam o bebo com essa mesma história. Todo mês é essa história que vocês não têm dinheiro, e tem dinheiro pra beber todo dia, meu irmão. Já que o senhor quer que a gente saia, então a gente vai pegar, eu vou pegar a boroca e vou sair, a minha bolsa e vou sair. Não tem outro jeito, né? Eu pedi pro senhor 3 dias. O senhor tá achando muito pra gente correr atrás do dinheiro, então... Não é outra saída, é ir embora, né? Fazer o quê? Pois é, vaza daqui, vaza. Pega só a bolsa de vocês e outra coisa. Aquela televisão que vocês têm aí, eu vou ficar pra mim, viu? Seus safados sem vergonha. Porque tá, toda vez é isso, rapaz. Vocês já deram prejuízo aqui pra mim, já venderam até as lâmpadas da casa e vocês, safados, vaza, vaza antes que eu chamo a polícia, bora! Tá bom, seu Anderson. Então tá bom. Ei, Genival, peraí! Que foi, Anderson? Que foi, Anderson?
Rapaz, tem um talão de energia aqui de 150 reais. Vocês vão querer pagar agora ou vai querer que eu tome a mala? Não, Anderson, espera aí, deixa essa roupa, rapaz. É a única coisa que eu tenho. Eu vou procurar um serviço e vou voltar aqui pra te pagar, mas tu faz isso não. Que nada, meu irmão. Quando tu conseguir o dinheiro, tu vem aqui e pega a tua mala. Vixe, lá vem o Parazinho Maranhão, ó. Nem sabe que o gigante tá lá na casa dele. O que é isso, Maré? Vai ser gemido de alguém fazendo amor, Paraó. Ai, amor. Ai, meu bebê. Ai, eu não tinha visto. Vai lá, entra pela porta, dá-lhe a porrada. Quando ele sair pra fora, eu acerto ele. Não, vai tu. Vai tu, meu irmão, lá, cara. Não, vai tu. Ô, mano, vai lá, me ajuda, diz que é meu amigo. Eu sou, mas nessa hora eu sou muito frouxo, eu. Vai lá, mano, vai lá, dá umas porradas no cara lá, pô. Bota o cara pra correr, pô. Vai tu, não vou não. Quando o cara sair aqui fora, eu pego o cara na porrada, pô. Então tu vai e eu espero ele aqui fora. É igual mesmo, acabar a porra dessa, isso que é meu amigo. Eu vou lá, vou dar umas porradas nele quando ele correr. Aí tu quebra ele aqui fora e nós dois pegamos ele aqui. Então, fica aí, fica aí. É corno aquele parazinho. Vai! Vai, filha da puta! Vai, filha da puta! Vem, moço! Fecha aí, moço! Vá, tá no homem, moço! Vai, meu irmão! E aí, Parazinho? Bora lá nós dois meter porrada nele, Parazinho! Ai! Ai, é dois, mano! É um emendado no outro! Ai! Vamos, bora lá! Bora! Bora lá que nós estamos porrada nele, bora. Nesse filho de rapariga! Tu vai pegar a mulher do cão, não a minha, filha da puta! Bora! Eita! Vem, fera da puta, eu não te disse, fera da puta. Vem agora aqui agora, vem, fera da puta, vem! Vem, fera da puta, tu tá pensando o quê, filho de rapariga? Vem! Desgraça, Maranhão! Que tamanho desse homem, Maranhão? Ele é dois em um, é? É dois homens emendados um no outro. Eu não te falei, Parazinho, quer colocar homem de verdade dentro de casa, seu corno? Mulher de Deus, onde diabo é que tu arrumou esse avatar? Um avatar bem criado, viu, Parazinho? Ainda tá rindo da minha cara, é, filho de rapariga? Avatar? Vaza daqui, senão eu bater em você duro, magote fela da puta, filho de rapariga. Mas Cerecê, tu tem certeza que tu vai me trocar por esse avatar? Me dá pelo menos as minhas coisas aí pra gente ir embora, rapaz. Vaza, que aqui não tem nada de vocês, não. Pode ir embora. Bora, vaza daqui, vaza, vaza. Vaza, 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 vaza. Pode vazar. Peraí. Eu posso até estar enganado, mas pelo jeito de andar, o Parazinho pegou xixi. Vai lá, Parazinho. Bota uma dose de cachaça pra morrer, César. Pra mim, eu tô pro Maranhão. Essa tem que falar no Globo Repórter que aconteceu comigo. Seu Zé, isso é laranja ou é limão? É limão. Rapaz, uma mulher feia daquela, rapaz. Ainda achar um doido que queira pegar aquilo. O caba pega mesmo só pra fazer o mal, né, mano? Me dá um milhar. Minha roupa ficar lá. Não me dá nem minha roupa nisso aí. Isso aqui é uma humilhação da peste. Pois é, né, Parazinho? Tem doido pra tudo, né, pai? E o que é que vocês estão falando? Maranhão, o cara tá bom, pô. Tu já tá falando demais. Não é nada não, seu Zé. Bora, Maranhão, bora. Eu tô mostrando um vídeo aqui, não tem dinheiro não. Seu Zé, depois acerta essa daí pro senhor aí. Tá bom? Não, tá bom. Bora, Maranhão. Peraí, chama lá pra diante antes da gente ir. Bora, milagre de beber, rapaz. Nunca me enganei. Isso é xisco, o Parazinho pegou. Aguenta, boi velho.
Olha aí, Parazinho, um revólver de brinquedo. Parece de verdade, né? Tu tá pensando o que eu tô pensando? O que é que tu tá pensando? Bora sair da merda? Bora fazer um assalto pra gente levantar uma grana? Tu tá doido, rapaz? Que negócio de assalto, rapaz? Nós também não já queremos negócio de assaltar, roubar. Ninguém dá pra isso, não, rapaz. Tá doido? Negócio de assaltar. Esse Maranhão parece que é doido, parece que é leso. Acabar de dizer que é os paraenses que roubam. Olha a ideia de onde partiu do Maranhense roubar. Ei, cacete, rodado fora de casa, peguei um chifre, não tem onde morar, cheguei no fundo do poço, meu irmão. Marazinho, se nós tivermos um assalto, vou levantar uma grana rápida. Que negócio de assalto, Marão, tu tá doido, meu amigo? Nós estamos na pior, mas não cheguei a um ponto de querer fazer assalto, não, meu irmão. Ninguém nunca fez um assalto, ninguém nunca roubou, vou fazer pó de assalto pra ir pra cadeia, meu irmão. É a solução pra gente levantar uma grana. Bicho, tu quer fazer esse assalto? Bora ver se nós levantamos essa grana, não. Bora ver se nós arrumamos uma máscara, alguma coisa pra tampar. Isso aqui nós enrola alguma coisa pra intimidar. Bora fazer esse assalto. Quer? Bora fazer. Bora. Nós já não vi uma vez pra mim na tua, pra mim não quebrar a cara. Bora ver se dessa vez a gente vai quebrar a cara. Não vai dar certo. Só pra você ter a mágoa. Calça apertadinha, é um assalto, não fala nada não, se dou de medo, tu para, seu filho da mãe. Calma, se você quiser, eu não mata não. Então cala a boca, entra aqui pra porta de trás aqui, cala a boca, entra na porta de trás. Barra aí, não te bula não, porque senão eu tô só na tua cara. Irmão, você pode levar tudo que você quiser, mas não me mata não, a gente é pai de família, nós somos batalhadores. Tá, baixa a arma aí, por favor. Cala a boca, tu tá falando demais, mano. Já calei, não tava mais aqui quem falou. E aí, tu é rico ou tu é pobre, mano? Rapaz, eu sou apenas mais um trabalhador, a gente tá sobrevivendo aí da arte, tá viajando aí, nós estamos batalhando. E aí, Parazinho, já? Já, bora, Marinho, bora. Não se mexe, não atira, hein, meu irmão? Nada de ligar pra polícia, nada de se mexer aqui dentro, meu irmão. Nós vamos ver ali no setor ali e a gente vai liberar vocês. Só que é a grana de vocês, ok? Amigo, calma, a gente vai dar tudo que a gente tem, mas baixa a arma, por favor. Olha, nada de se mexerem aqui, porque senão eu meto bala em vocês, que eu sou pistoleiro profissional. Calma. Bora, dirija seu gerico com isso aí. Bora. Meu. Bora. Pronto. Bora, vai. Caraca. Tranquilo aí, mano, tranquilo aí. Vamos pra cima aí, tranquilo. Não se mexe não, hein? Vai de boa aí, motora. Vai de boa. Tranquilo. Calma, não mata a gente não, por favor. Ô, rapaz, nós temos filho pra criar, a gente é trabalhador. Ô, rapaz, não me mata não, que eu tô novo, a mulher tá me esperando na cidade pra casar já. Que noivo o quê, rapaz? Que casal o quê, rapaz? Tu casar, tu vai ser corno, rapaz. É mesmo, vai ser corno mesmo igual o Parazinho. Tu quer que eu te dê um tiro, é, Marião? Que porra é que tu tá me chamando de corno o quê, rapaz? Tu me respeita, corno foi tu, rapaz. Desculpa aí,
Mas eu não consigo esquecer que tu pegou o chifre daquela índia. Será que isso é um sequestro ou é uma briga entre corno? Tá parecendo uma briga de corno. Olha, melhor tu parar com o frescura, senão eu vou meter uma bala na tua testa. Bora cuidar do serviço aqui, pô. Rapaz, vocês calam a boca. A gente tá no perigo, vocês tá zoando os caras. Rapaz, até vocês estão zoando de mim, me chamando de corno, né? Olha, bicho, isso aqui é um assalto, mas eu posso matar vocês por vocês querem ficar me chamando de corno aí. Vocês não conhecem nada da minha vida, não. Seus calcinha apertadinha. Desculpa aí, irmão. Foi mal, foi mal. Desculpa aí, desculpa aí, desculpa aí. Eu avisei, não avisei? Ei, para aí. O que foi parar? Maranhão, tu sabe quem é esses caras aí? Quem é, Parazinho? Esses caras aí são os trio Parada Bruta, o antigo trio Parada Dura, do Barreirito, tá, papai? Cantor das Andorinhas, Pará? Eles mesmo, tu já viu o tamanho da bronca que nós se metemos, Maranhão? Por culpa tua, Maranhão? Parazinho, perguntei pra eles se é eles mesmos. Pai, eu posso fazer uma pergunta aí pra vocês três, cara? Pode sim, fica à vontade. Pergunta, companheiro, pode ficar à vontade. Rapaz, eu não quero acreditar, mas vocês são aquele trio famoso do Brasil, é o trio Parada Bruta, que é o antigo trio Parada Duras, os cantores da Andorinha? Somos nós mesmos. Prazer, meu nome é Leonito. E eu sou o Vanderlei. E eu sou o Leone. Agora, Maranhão, são vocês mesmo, cara? Sim, somos nós. Sim, se vocês são mesmo o trio Parada Bruta, o antigo trio Parada Dura, vocês vão ter que provar. Vocês vão ter que cantar pra nós aqui agora. Vocês cantam? Canta. Podemos pegar os instrumentos no carro? Os instrumentos estão aí no carro? Vai lá pegar lá, tu lá, playboyzinho. Já podemos cantar? Pode cantar. E é bom mesmo ser vocês mesmo Parada Bruta. Porque se vocês não for, nós vamos matar vocês e ainda vamos roubar o dinheiro de vocês, viu? Que nós somos bandidos perigosos aqui de Boa Vista. As andorinhas voltaram. Nós somos andorinhas que vão e que vêm à procura de amor. Às vezes volta cansada, ferida, machucada, mas volta pra casa batendo suas asas um grande dor. Igual a andorinha eu parto sonhando, mas foi tudo em vão. Voltei sem felicidade, porque na verdade uma andorinha voando sozinha não faz verão. Rapaz, vocês querem demais a vocês mesmo, rapaz. Falei que somos nós. Se quiser, a gente canta mais uma. Quer que canta mais uma pra vocês? Pode pedir a música que você quiser. É, canta aquela Grão de Areia. Aquela ali é boa demais, Parazinho. É, Grão de Areia. Canta ela aí pra nós aí. Fui um grão de areia, todos pisavam em mim. Trem bom, Maranhão. Rapaz, agora uma cachaçinha bem, não é não, Maranhão? Ihu! Eu também tomava uma agora, Parazinho. Você não tem cachaça aí no carro não, cara, pra dar uma dosinha pra nós? Rapaz, tem um litro de vodka ali no carro. Se você quiser arrochar, fica à vontade. Mas, moço, bota um litro de uísque pro limpo aí, menino. Pega lá a vodka pra ele, Leandro, faz favor. Tá bom, pai, vou lá pegar. Menino, agora pode arrochar a música aí e deixa o resto com nós aí. Ah, mas não, mundo!
amores não lhe satisfaz. Quando olho na parede, vejo seu retrato. As lágrimas banham meu rosto num pranto sem fim. Sento na cama sozinho. Vem a saudade maldita e se apossa de mim. Levanto, vou ao guarda-roupa. Trio Parada Bruta! É bom demais! A que você deixou. Aí então, desespero, ouva minha calma. Eu saio da rua e até minha alma fala em silêncio. Senhor poderoso, eu lhe faço um pedido. Mande um alívio a esse coração que sofre. Se ela um dia regressar, eu lhe agradeço. Porém padecer, como eu padeço. Prefiro que ele mande a morte. É trio Parada Bruta, meu filho. Ei, nós não vamos. Ó, ei, deixa eu falar comigo aqui, ó. É. Nós não vamos mais roubar esses caras mais não, pô. Não, mas você vai mais não. Os caras estão fazendo um show pra nós. Olha só que pesado. Ó, nós não vamos mais roubar ele não, mano. Os caras deram um pouquinho pra mim, pô. Deixa um pouquinho pra mim. Ó, os caras estão cantando de graça pra nós. Os caras deram cachaça pra nós. Cachaça pra nós. E quem nós vamos pegar e roubar um cara desse? Tá entendendo? Rapaz, graças a Deus nós conseguimos livrar desses malandros aí. Ao invés de nos roubar, nós ainda roubamos as roupas deles. Então, campado do Dragão Burgo. Graças a Deus. Obrigado. Graças a Deus. Sexo com alguém, foi? Espero que não tenha sido comigo, ó. É, dor de cabeça, ressaca, tudo a molesta, meu irmão. Os caras roubaram foi nossa roupa, pestalhado. Lá mais uma me lascando com contigo, mano. Com as tuas ideias aí, olha o que deu aí de novo. Levaram foi tudo, foi? Eu não sei como é que eu ainda vou na tua cabeça. Roubar os outros, sequestrar os outros, lido pra nossa cara. Nem pra ser ladrão, mas não serve. Os caras que roubam a gente. Eu tô com a vida lá. Sabe roubar. Só me bota o povo. Mas tivemos sorte, rapaz. Aqueles filhos de rapariga ainda jogaram nossa roupa ainda. Olha lá a camisa ali, mano. Caraca, porque eles jogaram nossa roupa. Minha camisa tá onde? Tá ali, ó. Tá ali tua camisa, ali, ó. Começa a andar aqui. É doido. É que
acharam a nossa roupa, graças a Deus, hein, pará? Aqui, ó, com a camisa aqui, ó. Olha aí. Esse negócio nem pra ser ladrão, mas não presta, mano. Negócio de ladrão, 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 nem pra ser ladrão, nós não temos. É a terceira vez que nós tentamos, né, Paradinho? O que é que nós vamos fazer pra gente mudar de vida? Eu não aguento mais essa vida de lascado, mano. É, de tudo que eu faço, tu mesmo, é tu que para pra nada, tu que Mas será que o Damião e o Genival estão aí na feira? Tu é bem capaz, Parazinho. Quem não sai daqui da feira? Bora encostar aqui na feira, ver se nós vemos eles aí. Bora. Tu é com uma fome da porra, homem. Eu também. Ei, Pará! E aí, meu irmão, onde é que vocês estavam, cara? Rapaz, nós estamos rodados. O cara botou nós pra fora do quarto. Nós estamos igual azeitona em boca de banguela. O cara botou nós pra fora do quarto lá. É, então nós estamos jogando no mesmo time. Que lá em casa a cabocla e um monstro, um avatar, botou nós pra fora de casa também. Eu e o Maranhão. Que pensa num avatar grande, Genival? Avatar por quê, Maranhão? Rapaz, o cara era grande. Além de ter batido no Parazinho, bateu em mim, tomou a casa, a roupa do Parazinho, a mulher tomou tudo do Parazinho. É porque eu tava sem nenhum facão na mão. Se eu tivesse um facão, vou dar aquele cara em dois pedaços. Eu não sou frouxo, não, meu. Tu com esse tamanho de Pokémon, ele tomava o facão de ti e ainda te dava uma rapada ainda. É, ele podia até me bater, mas uma garantida eu dava nele. Ih, o que vocês estão falando aí? Avatar, Pokémon, não tô entendendo nada disso daí. Tá entendendo, irmão? Rapaz, o Parazinho pegou um chifre daquela mulher feia e o cara que botou o chifre nele parece um avatar. E esse negócio de Pokémon, Maranhão? Tu não tá vendo a altura dele não? Parece um Pokémon. Sim, vocês dois agora vão ficar nessa aí me tirando aí. Vai querer uma mãozada no pé da tua orelha, Maranhão? E tu também, Maranhão? Vamos se lascar, pô. Todo mundo é sujeito a pegar chifre. Bora pular até o fundo que você corra, caralho. Tá bom de vocês parar com esse papo aí. E pensar no nosso futuro, nós estamos sem casa, sem trabalho e vocês ficam aí com esse papinho aí de chifre, de corno, de Pokémon. Eu quero é que se exploda. Esse negócio de avatar, Pokémon, chifre, eu tô mesmo é com fome. Rapaz, eu também tô varado de fome, ó. É, rapaz, quem diria. Já fui um cara que peguei tanto dinheiro, já tive carro bons, já tive família, já tive tudo. E hoje tô jogado nessa bagaça aqui. É, acaba quando chega no, na situação que nós estamos aqui, Maranhão. Uma coisa nós fizemos no passado. E eu já sei mais ou menos o que nós fizemos no passado. Se planta, colhe, né, compadre? O que foi que nós fizemos no passado, Parazinho? Ainda tu pergunta, Maranhão. Nós fizemos coisa boa só. Ajudemos todo mundo, dividimos o que nós tinha, nunca traímos nossas mulheres, nunca batemos em ninguém, nunca bebemos cachaça, nunca fizemos nada errado. Nunca fizemos, nós somos santos. Tem uma aura, tô vendo até uma aura aqui na tua cabeça aqui, de tão santo que tu é. Ainda pergunta o que nós fizemos no passado. Aí agora nós largados aqui sem nada, jogados aqui sem nada. E o bom é que antigamente era só nós dois, né? E agora nós somos é quatro rodados aqui. Agora é bem aí, meu irmão. É, meu passado também não é limpo não, Pará. Tô pagando alguma coisa. E eu que não fiz nada, gente. Tô aqui pagando por nós dois. Eu quero é mamãe. Larga de frescura, pô. Larga de frescura. O negócio tá sério aqui. O que é? Mas já que tá todo mundo aqui com fome, pô, vai tu e o Damião vão lá no sinal lá, ver se vocês arrecadam o dinheiro lá pra nós lá, pô, pra comprar uma merenda. Vai lá. Bora lá, Maranhão. Eu vou. Bora lá. Bora lá. Segura.
por aí, Jerry Bob. Vou lá com o Maranhão, lá no sinal. Demoro não. Se eu tivesse outra chance de ganhar novamente o dinheiro que eu ganhei no passado, hoje eu saberia investir o dinheiro, ó. O que tu ia fazer, Parazinho? Se tu tivesse a sorte de pegar novamente aquele dinheiro que tu pegou no passado? Sei não, ó, cara, mas eu não fazia a besteira que eu fiz agora, ó. Estourar, papocar tanto dinheiro e ficar nessa agora. Jogado aqui na feira, sem ter casa, sem ter emprego. Sei, cara. Não esquenta não, Parazinho. Deus vai dar uma luz pra nossa vida. Não esquenta não. Amém. Deus quiser. Mas não sei nem por onde nós começar, do jeito que nós estamos aqui. Nada. Pô, tô com fome. Tomara que aqueles dois traguem dinheiro. Queria comer um frango assado. Ou então um peixinho frito. Um arrozinho e uma abóbora. De novo, Maranhão, não acredito. Vai querer pegar outra ataca, meu irmão? Denis Braga, é tu de novo. Vai querer apanhar ou vai querer morrer dessa vez, pilantra? Mata logo essa peste, patrãozinho. Só vive lhe dando dor de cabeça. Volta aqui, filho de rapariga. Vem cá, vem. Vai. Dá uma trocada pra mim comprar uma comida? O Denis Braga, eu encontrei com ele, ele quase me mata de porrada porque eu roubei a carteira dele. Pois me mata que esse Denis Braga, mané, que tá só na cara do Bob. Tudo temporário? Oxi! Quem disse? Eu quase não tô aqui, eu perdi mais de volta, sim. Obrigado, cara. Tava morrendo de fome até que fim, ó. As tripas estavam encostando na costa já, doido. Arrocha aí, mano. Dá pra aliviar a fome isso daí. Foi o que aconteceu, esse cara voltou virar baitola de novo, espantaram ele, foi? Eu que espantei, caí por cima dele e espantei ele. Como assim espantou ele assim, Mariano? Topei com aquela praga do Denis Braga de novo, ele queria me matar, eu saí correndo, topei nele e caí por cima dele. Ai, ai, ai. Ai, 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 digo eu, vai cuidar do teu irmão, meu irmão. Olha, eu ia dar só na cara do Denis Braga. Se o frouxo do Maranhão não corre, eu sei lutar artes marciais. Eu sei fazer tudo, tá? Eu sei lutar, sei fazer tudo. Ia quebrar ele só na cara dele. Você correu, seu viado, seu frouxo. Porque me deixou sozinha lá. Me deixa sozinha mais uma vez que eu vou quebrar você da próxima vez. Minha avó sempre falava
Quando o mundo estivesse perto de acabar, e a gente ia ver muita coisa feia. E pensa em coisa feia, menino. Ei, meu irmão, repara o rabo de vocês, não repara meu irmão não. Vai cuidar da vida de vocês? Deixa o cara de mão. Eu tô falando nada não, meu irmão. Toca aí. E aí, Maio, conseguiu nada lá no sinal não pra comprar uma merenda pra gente? Ah, parazinho. Conseguimos 10 reais aqui, ó. Porra, manda o Damião lá. Ei, Damião! Oi, amor, fala. Pega 10 contas aqui, vai comprar de pão lá pra nós lá com o refrigerante lá, pra gente merendar. Seu pedido é uma ordem, meu guruzinho. Meu corpinho de Pokémon. Ó a mão na venta, viado. Corpinho de Pokémon porra nenhuma, meu irmão. Ó o preconceito, hein, Pará? Preconceito é uma mão no pé da tua orelha, tu e do teu irmão. Vai logo lá, pô. Compra logo lá, pão lá. Só no viado. Para! Rapaz, mas cadê esse filho de rapariga do Damião, meu amigo? Bicha, tem mais de 40 minutos que o cara saiu e não chegou com esse pão. Tô morrendo de fome aqui, caramba. Deve estar bem paquerando mais por aí, esse baitola. Maranhão, olha a mão no dente, Maranhão. Olha o respeito. Para de falar do meu irmão. Ai, joga no jogo do pício, joguei no viado, milhar, dezena, centena. Ai, se eu ganhar vai dar 10 mil reais, eu vou ser um viado rica. Ai, como eu adoro. Ai, vai dar viado. Eu só sei que eu joguei no jogo do bicho, eu vou ser um viado rico e eu não tô nem pra eles. Eles podem me espancar, me bater, me humilhar, me jogar no chão, me chamar de lagartixa. Você é um viado rico! Rico! Ui, vou adorar! O quê, Damião? Tu demorou esse tempo todinho, filho de rapariga. Ainda vem dizer que jogou o dia do jogo do bicho. Lógico! Damião, tu é meu irmão, mas eu vou te matar, óbvio, seu peixe. Damião, miserável, eu tô morrendo de fome. Eu vou te matar, seu peixe. Ai, meu Deus do céu. Vai morrendo de fome, esse infeliz pega o dinheiro e vai jogar no jogo do bicho. Já tá um monte. E aí, Genival, cadê o Damião? Tá dormindo ainda, tá lá dormindo. Mas refogado. Isso é porque ele não tem onde morar. Tá morando aqui na feira. Imagina se ele tivesse onde morar, eu acho que dormiu o dia todinho. Ele é um pouco folgado mesmo, né? Genival, vai lá com ele lá, acorda ele lá. Vai falar um negócio com ele. Tá bom, Pará, vou lá chamar ele. É, agora eu vou acordar ele espantando ele, pra ver se ele volta a ser homem. É, Damião! Acorda, que foi, Genival? Acorda, macho! Acorda, menino, o parazinho tá te chamando. E é preciso tu me acordar desse jeito, meu irmão? Pra tu voltar a ser homem de novo, pô.
Ah, tá. Obrigado aí, mano, então. Valeu. Tá vindo aí, parceiro. Cadê? Tu acordou ele lá? Acordei ele lá, escutando ele. Voltou a virar homem de novo, ainda bem. Essa porra tá escorrando, esse caralho. Tu é doido, novinho o sapato, bicho. E essa Fanta, já virou coca mesmo? Deixa de putaria, Pará. O que que é? Diz aí. Ei, meu irmão, vamos dar um jeito aí, bicho. Cair no sinal aí, pedir aí pra gente comprar aí café, o almoço aí. Estão tudo largado aqui, né, mano? Tu tem cara de pau de Ito e o Maranhão. Vamos lá pedir no sinal lá. Ah, Pará, não vou mais não. Eu também não vou mais não, porque eu tô com medo do Denis Braga. Agora lascou. Vai morrer todo mundo de fome aqui, desse jeito. Rapaz, é o seguinte, se vocês estão com preguiça de atrás de comida, eu vou atrás de comida pra mim. Eu vou atrás, mas só pra mim. Olha, todo mundo com preguiça aí, não quer ir atrás, né? Vão morrer todos os três de fome aí. Eu vou atrás. Vai, Pokémon! Deixa de frescura, Damião. Vocês estão caçando, é o meio de apanhar do Parazinho. Você tem o resultado do jogo do bicho de ontem aí? É o jogo do bicho, deu viado ontem. Você quer o resultado de ontem? É, de ontem, deu viado. Vai ver ele, vai ver o Parazinho. E aí, moça? Tá bom, Parazinho. Tá bom, Parazinho. Da minha última vez que tu jogou ontem no jogo do bicho. Tu lembra? Mas acho que eu joguei na cabeça, 24, uma milhar e uma centena. Tu lembra de cabeça não, qual foi a centena? Eu tô com o papel aqui. Tu tá com o papel aí que tu jogou? Mostra aí. Mas eu acho que eu tenho por aqui. Aqui, para. O que foi, Parazinho? O que foi aí? Parazinho? Deu alguma coisa, hein? Tu acertou no jogo do bicho, cara! Tá uma bicha rica! Tô poderosa! Tô milionária! Aí, peraí, ó. Aí, 24 na cabeça, centena. Ei, bichinho, a gente acertamos aqui, a gente pega o dinheiro aonde? Vocês acertaram, foi? Rapaz, nós acertamos, deu viado, milhar e centena, olha aqui. Na cabeça. Na cabeça, deu viado. Na cabeça, centena e milhar, né? Milhar. A gente tudo dá 10 mil reais pra você ganhar, 10 mil. E aí, a gente pega esse dinheiro aonde? Agora sim, agora nós estamos igual pinto na merda, todos quatro, felizes e alegres, cheios de dinheiro. Bola, falou, vem aí. E aí, moçada, o que nós vamos fazer agora? Estamos pagando na mão. Parazinho, bora logo comprar roupa e vamos pro cabaré que eu tô doido pra pegar em rapariga, ó. Bora lá? Que negócio de cabaré, rapariga? Se manca, papai, é doido, é? Vamos gastar o dinheiro com coisa útil. Ei, Parazinho, você esqueceu? O dinheiro é meu, foi eu que joguei no jogo do bicho. Eu que sou rica. Ei, mas tu se esqueceu que quem pegou o dinheiro do sinal foi eu? Ei, mas quem mandou vocês dois ir no sinal fui eu, pra vocês pedir dinheiro pra gente merendar. Foi ou não foi, seu Maranhão? Foi o Parazinho mesmo que mandou a gente ir pro sinal pegar o dinheiro. Sim, Parazinho, mas quem jogou no jogo do bicho fui eu e quem deu o número fui eu. Eu joguei no viado. Sim, Damião, eu sei que tu jogou no jogo do bicho, então é o seguinte, o dinheiro é dos quatro. É 2.500 pros quatro, vocês concordam? É 2.500 pra cada, eu concordo. 2.500 pra cada? Deixa eu ver. Tá bom, 2.500 pra cada. Então, maninho, você concorda? Rapaz, eu não concordo com nada que vocês falaram aí. Por que, Tartaruga Ninja? Tu não concorda? Por que, Michelangelo, que tu não concorda?
Tartaruga Ninja e Michelangelo é a avó de vocês. Então fala aí, por que tu não concorda? Fala aí, Genival, qual é o jeito que tu quer então? Eu não concordo, Parazinho e Maranhão, porque esse dinheiro é pouco. Dividido vai ficar pouco para cada um. O que eu queria é que vocês tivessem consciência e com esse dinheiro ajudasse eu na cura do meu irmão, que eu quero acabar com esse meu sofrimento. Eu quero achar uma cura para ele ficar homem. Então esse dinheiro seria uma oportunidade para mim sair do meu sofrimento. Se vocês quiserem, eu concordo assim. Um amigo meu me falou que tem um terreiro de candomblé e que lá a mulher tem a cura. Só que custa 5 mil reais. Então se vocês concordar que a gente for nesse endereço que meu amigo me deu do terreiro, a gente pode ir lá encontrar a cura. Porque a mulher tem a cura, só que custa 5 mil reais, depende de vocês concordar. E aí, Pará? Isso é pra cura dele, é pro bem dele, e o dinheiro é dele mesmo, foi ele que acertou no jogo. Vamos lá nesse terreiro de candomblé, tu sabe onde é que é, não sabe? Sei, eu tenho um endereço aqui. Só que é o seguinte, vamos numa loja aí, dá um trato aí, vamos comprar uma roupa nova pra nós aí, pra nós ir lá, que nós estamos parecendo um mendigo com essa roupa toda rasgada aqui. Vocês concordam? Bora comprar roupa mesmo nova pra nós. Eu quero comprar um vestido lindo, rosa, pra mim, pra ficar lindo e maravilhosa. Eu quero sim comprar. Tá bom então, vamos comprar roupa nova. Bora, eu levo o dinheiro. Aí, maluco. Calça nova lá, velho. Ei, vou pegar o táxi, vou pegar o táxi pra ir lá na Macumbira lá. Vai pegar o táxi? Olha lá o Rodrigo lá, pô. E aí, Parazinho, o que que tu tá mandando? Rapaz, maluco, e aí, cara? Moleque tá batendo no carrão doido, ó, bicho. Moleque tá rico, bem novinho já rico, hein? De saúde, graças a Deus. E aí, cara, o que que tá inventando? Rapaz, só tô de bobeira na cidade mesmo, dando roletada por aí. É mesmo, é? Porra, pô, de que é boa jereba pra nós aí, cara? Mas aí, o que que tu vai quer dessa vez? Cara, é o seguinte, cara. Nós tava precisando pegar um táxi aí, se é de nós dar o dinheiro pro táxi aí, nós damos o dinheiro pra ti, cara. Porra, táxi, Parazinho? Eu tenho um carro de taxista, meu irmão. Não, cara, não é que é taxista não, pô. Nós já queria pegar um táxi, mas só que é o seguinte, se era pra dar o dinheiro pro táxi, nós damos pra ti, doido. E nós estamos querendo resolver um problema de saúde aí do nosso amigo aqui, cara. Tu conhece o Damião, né? Isso é uma bíblia, é? Lógico, algum preconceito, bebê? Ei, doido, deixa eu falar com o cara aqui, rapaz. Ele é assim mesmo, cara, ele tem um distúrbiozinho aí, tem hora que ele é baitolo, tem hora que ele é macho. Ei, nós temos que levar ele ali no setor, no terreiro de Macumba, porra. Porra, Parazinho, logo o terreiro de Macumba, mano? Não. Porra, de quebra essa pra nós aí, pô. Já te ajudei aí no passado aí, doido. Não tô te cobrando nada, não. Só leva nós lá, eu te dou 100 conto. Só pra gente chegar com moral lá no terreno de Macumba lá, pô. Leva nós lá. Tá, entra aí. Vai lá, pô. É aqui mesmo. Ei, Rodrigo, pera aí que a gente vai só fazer uma consulta aqui no Maranhão e a gente volta já, pô. Rapidola, tá bom? Beleza, não demora não, Brasil. Oi, oba! Oi, tudo bem? Sim, pois não. O que a mãe Tamires pode ajudar? Boa tarde, mãe Tamires. Nós viemos aqui porque a gente passamos em vários lugares e falaram que você é a solução para o nosso problema. E nós temos o nosso amigo Damião aqui e nós queríamos ver se você dava um jeito, uma solução para ele. Porque tem hora que ele, quando espanta ele, ele vira baitola. E para ele voltar ao normal para ser homem, tem que dar outro espanto nele. E ficamos sabendo que você tem a cura.
pois vocês vieram no lugar certo. Eu tenho a cura, mas ela vai custar bem caro. 5.000 reais. Porque eu tenho a preparação aqui, só que a outra metade está na Venezuela. Como assim a outra parte está na Venezuela? Explica pra nós aí, mãe Tamires. Eu tenho um líquido aqui. Esse líquido aqui, ele é suor de xereca de índia velha. Agora, pra funcionar, vocês têm que ir na Venezuela conseguir um pentelho de uma velha venezuelana. De suvaco. Cruzes! Eu vou ter que beber essa imundícia. Mistura e dá pra ele tomar. Você vai ter que tomar. Você vai botar o pentelho do sovaco da venezuelana, chacoalhar. Mas tem um problema. Na origem que você tiver, você vai ficar. Se você tiver homem, você vai ficar homem. Se você tiver viado, você vai ficar viado pra sempre. Eu tô tomar ficando viado. Não, não. Ficando viado, não. Não, não, mãe Pituca. Ficar viado, não. Não, não, não. Deus o livre. Ele tem que tomar mesmo o homem mesmo, viado. Mas ele faz muita raiva pra gente sendo viado. Bem, vocês quem sabem. Eu estou aqui pra vender o remédio. É 5.000. Se quiserem. E aí? A gente paga os 5.000, vai sobrar aí uns 4.000 reais pra gente entrar lá na Venezuela pra ir conseguir só um pentelho do sovaco da venezuelana, né? Fica um dia de hotel lá e a gente consegue um pentelho. O que vocês acham? É, já que o dinheiro é dele, vamos curar ele, né? Ah, vocês vão realizar meu sonho. Meu sonho é ver meu irmão bom. Ai, por que não assim, dois em um, Maninho? É tão bom, vocês têm vergonha de mim assim? Não, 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 Damião, sem essa. O dinheiro é teu, teu irmão quer te curar, nós também quer te curar, nós quer te ajudar. Já abrimos mão de dividir, que era 2.500 para cada um, o dinheiro é teu, nós vamos fazer o seguinte, vamos jogar o dinheiro todo na tua mão para tu fazer a tua cura e tu ficar livre aí. Daí pra frente, Deus ajuda a gente aí em um trabalho igual que pode vir da Venezuela. Eu tô de acordo, quem tá? Eu tô de acordo. Tá de acordo, Igor? Eu tô de acordo. Então pronto. A gente vai ficar com óleozinho mesmo. Quer dizer que pega o óleo, é isso daqui. Coloca o pentelho do sovaco de uma venezuelana, chacoalhou, bebeu. E é pra ele tomar, ele come, né? Aí ele vai ser homem pelo resto da vida. Então tá ok, nós vamos levar o óleozinho. Paga aí, gente, tu que tá com a grana aí. Bora lá. Os bestas já foram? Eu acho que já. E os 5.000 já estão no meu bolso. Rodrigo, é o seguinte, pintou uma onda aí, ó, cara. Diz aí, qual foi dessa vez? Nós vamos te dar mais dinheiro. Mas nós estamos precisando que tu faça um favor pra nós. Eita, Parazinho. Qual é dessa vez de novo? Cara, nós temos que ir na Venezuela. Venezuela? Fazer o que lá naquele país, menino? Cara, na verdade, nós viemos aí com a mãe de santo. E ela fez um trabalho aí e nós compramos um remédio dela. Só que pra misturar a outra química no remédio pro Damião tomar, tá lá na Venezuela e nós temos que ir lá. E nós queremos fretar teu carro pra tu ir lá com nós. Vamos lá, cara. A gente te paga bem lá. A gente vai agora e a gente volta amanhã. Ai, Rodrigo. Larga de frescura. Vamos lá, a gente te paga. É, Rodrigo, leva a gente lá, cara, a gente te paga. Se você quiser, eu te faço um pagamento mais bem gostoso ainda, se quiser. Me respeita, baitolo. Ei, rapaz, larga de onda vocês dois aí, meu irmão. E aí, Rodrigo, bora lá, cara, nós te paga, pô, vamos lá. Bora, Parazinho, mas ó, vai me dar 300 reais nesse negócio, viu? Bora, meu irmão, eu te dou os 300 pau, bora lá, bora. Bora. Eu não gosto muito de lá, não. Às vezes eu fui lá, os venezuelanos. Ele, Maria, com ele, cabrão, não tá muito bem. Ele, Maria, tá me chamando de viado, eu não sabia. Ele, eu que adoraria ver essa. Ele, põe o mago, eles estão chamando de quê? Você é filha da puta? Eu não conheço. Essas bem baixas, os netos são muito incríveis, né? Só Santa Helena, até Santa Helena. É.
Aí me chamando de mamagüinha, velho mamagüinha, velho. Eu não gostei não, cara. Eu entendi mais ou menos o que é. Senhora. Isso é do Rio Petit, Maranhão. Rapaz, minha vida. A minha vida mesmo foi dentro daquela Tremes. Tu é doido. Qualquer coisinha, povo, vamos pra Tremes. Vamos dançar da Tremes. É Tremes. Qualquer coisinha, lembrou Venezuela? Vamos pra Tremes. Tremes é o quê? A padaria, é? Que treme é padaria, macho? Eu já fui nessa treme lá. Essa treme é uma doceteria, pô. Legal pra caramba lá na Venezuela. Agora a bebida lá é barata demais na Venezuela, ó. É, a gasolina também é barata pra caramba lá, ó. Gente, a gasolina lá é baratinho, baratinho, né? Acredito nisso. A coisa barata tem lá é a gasolina e alimentos, às vezes leite. Às vezes papel higiênico, porque quase nem mais isso não tem mais. Ah, até mais não. Pessoal, praticamente a Venezuela tá toda mudando pra cá, pra conquista rural. A Venezuela tá passando uma crise danada, vocês estão sabendo disso, né? Rodrigo, e é quantos quilômetros de Boa Vista pra lá, pra Venezuela, meu bem? 220 quilômetros. Gente, muito longe. Gasta em quantas horas pra tirar esses 200 e poucos quilômetros? Eu botando 180 no carro, chego rápido demais, né? Caramba, meu irmão, 180, tá doido. Eu não boto 180 não, Rodrigo, vai devagar mesmo, amigo. Um carrãozinho desse aqui a 180 não faz mal a ninguém, não. Ai, Rodrigo, corre, eu adoro me sentir nas nuvens. Gente, você sabe qual é? Eu tenho vontade de subir naquela bandeira, diz que a bandeira vem grandona lá naquele mastro. Maria, eu tô subir. Ai, Damião, eu tô torcendo que tu volte homem daquela porra de lá, ó. Gente, é meu sonho. Com certeza, ele vai voltar homem, sim. Com certeza. Mas você não pode fazer o que a mãe Pituca mandou, não, pra tu tomar na intenção de, né? Ah, Maria. A mãe Pituca é doida que ela vai voltar homem, sim. É? Mas que será? Tu quer tomar pensando em qual sentido? Homem ou mulher? Deus quiser, ele vai voltar homem. Eita, mas vocês já falam um besteira aí atrás, hein? Dá pra calar a boca um pouquinho, não? Não vou pra dormir, meu irmão. Ai, Adocica, meu amor, adocica. Ei, mano, tá bom essa música aí? Caramba, meu irmão, mas vocês falam mais do que papagaio quando tá sem comida, hein? Dá pra calar um pouquinho não, meu irmão? Caraca, maluco, estamos na Venezuela! Uhul! Meu sonho conhecer! Chegamos! Primeira vez que estoy llorando. No lo puedo creer, no lo puedo creer. No, nunca pensé que iba a llorar. Menos por un amor, menos por tu amor. No, ay, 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 me duele el corazón. Ay, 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 me duele por tu amor. Ay, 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 yo soy venezolano. Yo soy venezolano. Yo soy venezolano. Espia, gente, endoidou agora o Maranhão e o Damião, olha. Ei, rapaz, lá que você é doido, bandido Zé Mané. Salve, Marinho. Ei. Que foi, Brasil? Nós estamos dançando. Estamos dançando. Eu tô no outro país, lá no Brasil, no Brasil, viado. Você vai na Venezuela. Exato. Ele fica se importando com a gente. Deixa eu ficar no Brasil. Deixa de ser maluco, rapaz. Que negócio que tá na Venezuela, rapaz. Para de palhaçada, vai que tu é maluco. Bora. Nossa, Maranhão, esse Brasil já é chato. Nós estamos em outro país, se divertindo, porque o dinheiro já é meu. Eu quero enlouquecer. Ai,
E aí, onde é que nós vamos arrumar mesmo uma velha pra tirar o pentelho do sovaco dela, Parazinho? Já chegamos na Venezuela. Agora é só encontrar a velha pra tirar o pentelho do sovaco dela, Parazinho. Aí é contigo. E eu tenho cara de papa velha? Gente, eu tô rezando pra gente não encontrar essa velha. Eu tô me amando assim, baitola. Tu é doido, é, Damião? Nós viajamos esse tanto, fizemos todo esse gasto. Vem dizer que nós não vamos achar uma velha? Nós vamos achar uma velha sim, vamos procurar ela até achar a tua cura. Se nós não achar uma velha, nós vamos pegar pelo menos um cachorro, mas nós temos que tirar o pentelho do saco dele, mas nós temos que fazer esse remédio pro Damião. É mesmo, se for pra pegar o cachorro, pode deixar ele comigo, que eu já sou acostumado a pegar cachorro, ainda mais quando é vira-lata. Ai, gente, vocês têm tanto preconceito, eu, hein? Mas rapaz, cadê esses filhos de rapariga, meu? Eles pensam que eu sou o motorista dele mesmo? Agora vem aí. É, meu irmão, bora! Dime chica bonita, ¿cómo te llamas tú? Me gusta tu boquita, si te quiero besar. Me gusta cuando pasas tu pie, te frente a mí. E aí, Parazinho? Rodrigo, é o seguinte, cara. Dá um tempo aí, que eu vou dar uma volta aqui com os caras aqui, pra ver se nós encontramos aqui o pessoal que nós viemos aqui atrás. Dá um tempo aí, já a gente volta aí contigo, tá bom, cara? Ó, não demora não, senão eu vou deixar vocês rodados. É doido, é, Rodrigo? Não deixa nós rodados aqui não, pô. Não conheço nada aqui na Venezuela, não. A gente vai só pegar a informação de um cara ali e a gente volta aqui contigo, pô. Falou? Rapaz, eu quero ver onde é que vai arrumar essa velha aqui, menino. Tá, a Venezuela aqui é grande. Aonde? Tem que arrumar onde mesmo? Ah, lá, atrás, menino. Eu quero que não arrume nada, tio. Tu adora? Eu quero que não arrume nada, tio. Não, você não quer passar. O Damião quer ficar viado pelo resto. Não, mas não vai não. Por quê? Vocês têm preconceito de mim? Vocês nos arrependem? Eu me digo na justiça. Sabe o que é que nós temos que fazer? O que é, Parazinho? O que a gente tem que fazer? Primeiro, nós arrumamos a velha. Depois que nós arrumamos a velha, nós chamamos ela pra beber. Que venezuelano gosta de tomar uma, cara. A gente chama ela pra beber. Quando ela tiver mamada, a gente faz o serviço, cara. Também concordo com o Pará. Da gente embriagar ela e arrancar o pentelho do sovaco dela. Aonde diabo nós vamos arrumar essa velha, Maranhão? Só tem macho aqui, mano. Pô, gente, ó, mal nós chegamos aqui, já quer encontrar uma velha aqui, bora atrás, não bora andar atrás, pô. Caramba, bicho, cadê esses caras que estão demorando, mano? Pelo amor de Deus. Caramba, na moral, bicho. Pelo amor de Deus. Tá bom, mãe. Eu vou dar um jeito de ir pra Boa Vista aí, tá? Tá. Tchau. Meu Deus, como é que eu vou pra Boa Vista? Como é que eu vou arranjar uma carona? Oi, tudo bem? Você é daqui da Venezuela? Não, linda. Eu sou lá de Boa Vista. Mas por quê? Não, meu anjo, é porque eu sou de Boa Vista. Você não quer me dar uma carona? Quer saber de uma coisa? Parazinho, Maranhão, Genivaldo, Damião vão tudo se lascar. Entra aí, gato. Eu lá sou taxista de filho do ego nenhum. Eu venho como vou pra Boa Vista com essa gata aqui.
Achei uma velha, Parazinho. Pelo jeito, essa daí tem pentelho da lavra no sovaco, ó. Ai, até que enfim, achei uma cura pro meu irmão. Será que ela vai topar? Rapaz, essa velha tem que topar. Nem que nós pague ela, mas ela tem que topar essa onda, ó. A gente vai chamar ela pra beber. Chama ela pra beber, nós embebeda ela e faz o serviço. Eu pago quanto ela quiser pra ela topar. Ai, gente, eu não acredito. Eu vou ter que engolir o pentelho do sovaco dessa velha. Eu não acredito. Oi, minha senhora. Tudo bom, senhora? A senhora é daqui da Venezuela mesmo? Sim, eu sou venezuelano. E vocês, são de onde? Somos de Boa Vista. Nós somos do Brasil. E aí, o que, é que a senhora tá inventando? Sim, sim, eu sou venezuelana. Quero tomar um palito. Tu também quer? Bom, não sei o que foi que a senhora falou, não. Mas eu acho que ela... chamou a gente pra beber, não foi? Eu também acho. Bota uma bora. Beber palito. Uma cerveja, uma polá, uma zulia. Polá, cerveja. Acho que ela quer chamar nós pra beber, os quatro, né? É isso mesmo, vamos lá. Vamos lá, vamos tomar uma lá com a gente, bora. Tomar uma cervejinha. Habla espanhol? Habla espanhol? É. Dona Maria? Ou é Dona Venezuelana? Dona Venezuelana. Dona Venezuelana. O Thiago, vai beber mais com vocês. Ok. Fica, ela, quer, ela quer que nós arrumamos uma caixa pra beber com a gente. Ah, lá. O Thiago, ela quer. Ela mudou a caixa. Correto. Ei, meu, dá uma volta aí e traz uma mulher pra nós. Ele vai buscar a mulher pra nós. Tu se quer. Tem muita muchacha, como é que é? Cacaca. Muita muchacha bonita. Muita muchacha bonita? É, muchacha, mulher bonita. Igual a senhora, muchacha. Mais bonita que Joe. Joe, já tô falando até de castelinha. Da castelinha ela tá falando. Olha só. Para, Marinho. Caraca, Damião, onde foi que tu arrumou essas gatas, meu irmão? Esse caminhão é top. Senta aí, cara. Você é uma bicha poderosa. Vocês não queriam mulheres? Olha aqui pra vocês, bomba de mau crédito. Puxa bem, tá? Como é que nós vamos fazer pra levar a velha pra tocada pra arrancar o pentelho do sovaco dela? Tem que dar um jeito, cara. Depois de tudo isso, nós temos que dar um jeito. Eu tô vendo que lá tá todo mundo bêbado já, né? Não, mas ela ainda não tá muito bêbada, não, né? É, Maranhão. Fala assim, bicho, nós temos que dar um jeito. A oportunidade é essa com essa velha aí, cara. Irmão, vamos tomar mais só umas três cervejas e eu vou chamar ela lá pro corredor. Deixa comigo. Pai, vocês vão dar bote errado. Porque se vocês derem bote errado, nós estamos lascados com o Damião, ó. Eu só tô escutando, mãe, a conversa de vocês aí, tá? Eu não vou engolir o pentelho do sovaco dessa vez, tá? Se tu não tomar o remédio, meu, eu vou quebrar essa garrafa bem aqui na tua cabeça, rapaz. Vira, eu quero mais cerveja. Se você tomar mais cerveja, acabou? Se acabou da cerveja, eu vou tomar o uísque agora. Tem aqui mais cerveja, meu. Vai beber o uísque. Eu quero uma polícia pra mim. Vamos, beber mais cerveja. Aí. E a senhora mora aqui nesses apartamentos, é? Mesmo, eu moro aqui mesmo. Gostei muito da senhora. A senhora é gente boa demais, ó. Um abraço, você é muito bem. Thank you.
Rapaz, cadê o Parazinho, hein, mano? Calma, maninho. Ele foi fazer aquele serviço lá. Já ele tá voltando. Gente, ele foi bem arrancar o pentelho de sovaco daquela velha. Que bosta. Ah, vocês param de falar besteira que o Parazinho sabe o que faz. Ele é doido, não. Bora. Galera, é o seguinte, nós descemos do carro, deixamos o Rodrigo lá na saída, cara. O Rodrigo já deve ter ido, foi embora, abandonou a gente. Mas não importa que eu consegui o pentelho da velha, maluco! Conseguimos a cura, doido! Oh, deu certo, aqui, ó. Maranhão, deu certo, cara! Oh, é esse mesmo, ó! Esse. Ai, gente, jura? Eu vou ter que tomar esse mundiço? Tu vai ter que tomar assim, meu. Tu lá é de frescura. Damião, se tu não tomar essa porra bem aqui, nós vamos te matar. E nós gastamos dinheiro quase todo pra vir atrás da tua cura aqui. E agora que tá na nossa mão, tu não vai tomar? Tu vai tomar sim, filho de rapariga. Ele vai tomar sim, pô. Nós vamos preparar tudo, ele vai tomar. Vai dar tudo certo. Vamos procurar um setor pra gente preparar esse negócio. Ai, eu estou muito doida. Cadê o Parazinho? Só me iludiu, me derrubou aqui sola, vale? Gente, eu tô morta! Aquela cerveja pegou, ó, doido. Estive bebendo com aquela velha. O Daniel velho não aguentou, não, capotou. Mas é bom, Genival, que ele capotou, deixa ele dormir um pouquinho. Aí tu vai acordar ele espantando ele pra ele voltar a ser homem, pra ele tomar o remédio, entendeu? Ele toma, virar pro homem, entendeu? Que só funciona ele virar do homem. Do jeito que ele tá aí, tá baitula. O que tu acha? Ele só pode tomar o remédio, homem. Deixa ele dormir. Deus o livre, esse negócio tá errado. O trabalho que deu pra mim arrancar o penteio do sovaco daquela velha, meu amigo. Eu não vou fazer isso, não. A velha queria me beijar na boca, doido. Parazinho, eu acho que ela beijou foi tua boca mesmo, ó. Porque até agora ela tá aí lá falando teu nome, apaixonadinha por ti. Parazinho, se tu beijou naquela boca, teus dentes vai cair tudinho, que aquela velha não tem nem um dente na boca. Você é doido, é que beijei na boca daquela velha, pô, só abracei a velha. Isso, nem sei que o Daniel tá dormindo. É. Vai lá onde o Rodrigo deixou nós, ele tá lá com o carro lá, esperando nós lá. Vai lá e fala pra ele vir pra cá pro hotel, que o Daniel vai tomar o remédio e ele vai virar homem e a gente vai embora. Entendeu? Entendi. Vai lá, chama lá o Rodrigo pra cá, ele tá lá naquele local onde ele deixou nós lá. Vai lá, vai lá, demora não. Esperando nós ainda, ó. Fazer isso pra tu voltar a ser homem e tomar teu remédio que já tá aí. Ah, tá bom então, mano.
Obrigado, hein? Não é possível não, pai. Até que esse tempo pagar me persegue, rapaz. Tá doido? Tá aqui, Daniel. Toma. Fala assim mesmo, eu vi o Dini Braga. E dessa vez ele vai me matar, ó. Que é isso, Maranhão? Tá doido, rapaz? Tô maluco, velho? Eu acho que eu fiz besteira, né, Pará? Bicha rica, podre de rica, agora eu vou guardar. Que merda é essa, rapaz? Gente, eu botei meu dinheiro aqui. Ontem à noite, não, vocês estavam dormindo. E eu fui roubada. Vim ver agora, não tem nenhum real. Eu fui roubada. Eu fui roubada. E agora? Roubado como, Camilo? Como te roubaram? Onde é que tu pegou esse dinheiro? Onde tu botou esse dinheiro, rapaz? Eu botei ele aqui, eu tinha dinheiro. Chega, eu não minto, gente. Eu não minto. Eita,
vocês não fecharam essa porta não, bicho? Vocês não trocaram essa porta não? Ninguém fechou a porta. Como, cara, que roubaram isso? Não, bonito é que nós não pagamos o hotel. Nós não pagamos o hotel e nem dinheiro pra acho também, o Damião vai colocar o dinheiro aí, nem fechou a porta, ele deitou por último, ele podia ter trancado a porta. Isso é tudo na culpa desse viado que não presta atenção nas coisas. Ah, meu Deus. Ai, ai, ai. Só faltava isso. Eu sou uma bicha rica, sou uma bicha pobre, sou uma bicha rica, sou uma bicha pobre. E agora não tem nem um centavo, gente, nem um centavo. Era pra ajudar a gente esse dinheiro. Significa que nós vamos agora varando pra Boa Vista, que nem o dinheiro do táxi pra nós pegar não tem. O Rodrigo pegou, foi embora no carro dele, abandonou nós aqui e agora sem dinheiro nem pra pagar o hotel. Eu sei, Parazinho, me desculpa. Era pra tu ter colocado no bolso, rapaz. Mas eu fiquei incomodado, eu fiquei com medo de ser roubado assim mesmo, tá assim mesmo, esse dinheiro no bolso. Eu não sei o que, que eu faço da minha vida agora, a bicha rica, a bicha pau. E agora, como é que vamos fazer? A pé pra Boa Vista, aí, ótimo. Do táxi, tu não fechou a porta quando dormiu, o menino, o Rodrigo deixou nós aqui, e agora? Me responde, o que nós vamos fazer? É esperar a carona lá embaixo, lá. Esperar a carona, tu tinha que ter mais cuidado com teu dinheiro, macho. Olha, lá perto da rodoviária, gente, tem lá, a gente pode pegar a carona, tem um monte de gente lá que vai pra Boa Vista, tem esses bichos de pampa que desce pra lá, pra Boa Vista, com um monte de gasolina, dá de ir. Aí eu também, agora você não pode me culpar também todo tempo assim, né, gente? Também dá um desconto aí, vai, pelo amor de Deus. Vamos lá, a gente pegou a carona rapidinho. Meu irmão, tivemos que fugir do hotel, porque não tinha o dinheiro para pagar nem a diária do hotel. Pois é, irmão, não tinha culpa de me roubar. Não tá reclamar não. Agora não tem que pegar a carona. Passa a carona aqui pra gente ir pra Boa Vista. Não tem que pegar não. Isso aí, o que vocês querem? Eles, vocês vão pra Boa Vista? Vamos sim, por quê? Eles, dá a carona pra nós aí, mas tá mandando já deu uns 5 quilômetros, lá de pra caralho, mano. E não pintou dá uma carona pra nós aí, pô, somos gente boa. Rapaz, aqui dentro não tem como não, mas se vocês quiserem ir aí em cima, pode subir. Pô, meu irmão, falou aí, obrigado aí, cara. Vai lá, vai lá. Obrigado. Né? Alegria de pobre dura pouco, né? Pouquíssimo. Bom, todos nós estávamos com dinheiro, bebendo, se divertindo, e jogado aqui na feira, aqui liso, mais do que macaco morto a tapa. Esse sofrimento, hein? Estamos sofrendo mais do que suvaco de aleijado com muleta nova. Ontem nós estávamos com dinheiro e agora estamos aqui jogados na feira de novo. Ainda bem que tem essa feira pra gente ficar, né? Eu, Parazinho, estou com o pressentimento que eu vou virar um viado rico de novo. Alguma coisa está me dizendo isso aí, né? Tá pensando que o raio cai duas vezes no mesmo lugar, é, menino? Também concordo com o Maranhão, né? O raio não cai duas vezes no mesmo lugar, não. Vai dar bem um oi de candela pra alguém por aí, ó. Pai, respeita meu irmão. Vocês dois são muito preconceituosos. Caramba, vocês são demais, cara. Caramba, menino. Essa fome que nós estamos sentindo aqui fosse doença. Esperando o Damião chegar com a merenda aqui, nós tínhamos morrido já. Não sei o que acontece, cara. Toda vez que o Damião sai pra comprar uma merenda, é uma demora da molesta. Não sei o que ele faz. Agora
Menino, onde já foi comprar essa banana, menino? Na farmácia bem ali, cavalo. Que farmácia, Maranhão? Aqui na feira, rapazinho. Onde já foi que eu vou fumar banana? Tem que ser aqui na feira, que negócio de farmácia. Menino, bota essa porra aqui pro limpo, bora comer logo, que eu tô morrendo de fome, moço. Gente, eu tô com um pressentimento fortíssimo que vai ser daqui que vai ser minha riqueza. Eu aposto que os orixás não mentem e eu tô com esse pressentimento muito fortíssimo, muito grande mesmo. Eu sou uma bicha rica novamente. Gente, eu vou jogar no pinhado, sou uma bicha rica novamente. Eu vou ostentar dessa vez, porque acredito que os orixás não mentem. Aqueles 5 reais que eu tinha, que era pra comprar de merenda, eu joguei na Mega Sena e algo me dizia assim, meus orixás, que eu vou ser uma bicha rica de novo, entendeu? E assim, vou ficar rica, nós vamos ostentar de novo, porque eu tenho esse pressentimento no meu coração, os orixás não mentem. Na sintonia, Dona Raimunda, lá na Liberdade. Nosso muito obrigado pela sintonia. Meu grande amigo Raimundo Centro, nosso muito obrigado. Para você participar é só ligar 3393-1825. Prega Show, todas as manhãs aqui na sua Rádio Cultura. E agora para você, os números da Mega Sena: 08, 12, 16, 15, 22. E 31. Tá aí o resultado da Mega Sena. Rádio Cultura AM 690. Prega Show. E agora? Caramba! O que aconteceu com o Damião, cara? Fala, macho! Fala! Ei, Damião! O que aconteceu, doido? Ei, Damião! Não, rapaz! Responde, Damião! Damião! Fala, macho! Fala! Ei, Damião! O que aconteceu, doido? Ei, Damião! Rapaz, porra, eu pensava que o Damião tinha morrido, bicho. Pensava que tinha dado um infarto nele e não ia mais voltar, não, ó. Eu também pensei que ele tinha morrido, mas ainda bem que meu irmão tá vivo, ó, e bem vivo, tá? E dando essa ostentação aqui pra nós, né? Ô, vida boa, é por isso que eu amo o Damião, né, Damião? Gente, eu nunca me enganei. Meus orixás nunca me deixaram na mão. Eu sempre tive certeza que isso ia acontecer um dia comigo, de novo. Agora eu acredito que um raio realmente cai duas vezes no mesmo lugar. E esse Damião é cagado de sorte. Acertar duas vezes, uma no jogo do bicho e outra agora na loteria. Aí é muita merdada, né? Ah, como eu queria que meus parentes lá de Caxias do Maranhão, lá em São João do Soto, meu primo Daniel, minha madrinha, meus padrinhos, aquela família maravilhosa lá, me visse aqui nesse luxo, nessa lancha aqui, ostentando no Rio Branco. Que maravilha, né, gata? Agora eu sei que eu vou conhecer os três estados que eu ainda não conheço, né, Maninho? Vou conhecer o Pará, o Maranhão e o Piauí. Eu sei que você vai levar nós lá, que nós você tá com dinheiro e nós vamos ostentar lá também. Maninho, aonde você quiser ir, seu maninho lhe levará, viu? Porque agora eu sou uma bicha poderosa e eu tô cheia do dinheiro. E nós vamos, tá? Aê, Damião! Botei fé agora no Damião aí, ó. Damião, meu filho, quando você tiver um tempinho também, se der, leva eu e o Maranhão pra passear lá em Santarém, pô, pra tu conhecer a Praia Alter do Chão, muito lindo lá a Praia Alter do Chão, ó. É o segundo Caribe do Brasil, é a Praia Alter do Chão, lá em Santarém. Vamos lá pra tu conhecer a minha cidade natal?
Aí depois nós vamos lá no Maranhão, conhecer a cidade do Maranhão. Bora? Parazinho, meu amor, pra onde você quiser ir, meu coração, eu levo vocês. O dinheiro que eu tenho aqui é pra nós ostentar até ele acabar. Aê! Rapaz, ainda bem que o cara que vendeu essa lancha pra nós aqui me ensinou a pilotar. Tu viu como eu peguei rápido? O cara me ensinou só uma vez já. Parazinho, depois eu quero que tu me ensine a pilotar essa canoa aí também, que eu só sei pilotar jumento, até hoje, ó. É, eu não quero aprender a pilotar, não. Eu prefiro ficar com as meninas aqui, hein, Maranhão. Deixa vocês pilotar e eu vou ficando aqui com as meninas aqui batendo papo. Papo, pelo jeito, eu acho que vocês já estão tudo é bêbado já, falando leseira aí, égua aí, hein. É, Parazinho, acelera esse negócio aí, moço. Vamos dar uma corrida em cima da água aí. É isso aí, Parazinho. Acelera esse negócio aí, vamos dar uma volta aí, moço. E aí, Damião? Bora correr na bicha? Damião, não. Morgana do Rio Branco. E bota essa banheira pra deslizar.